Olá pessoal, segue mais um vídeo. Hoje eu vou apresentar a edição número 296 de março de 1985. Aqui, ó, ano 25, número 296, 7 mil cruzeiros. Aqui, ó, março de 85, quatro rodas tirou na capa, o mês e o ano, enfim. Com essa linda capa, comparativo dos econômicos, Gol BX contra o Chevette. Novidade, pneus duplo para carro. Especial, outubro nos nossos carros de passeio. Teste, Saveiro a óleo de soja e Fit a óleo de mamona. Os opcionais indispensáveis. Aventura 18 mil quilômetros pelos Andes. Fit Premium, teste completo do novo carro com motor 1.5. No final do vídeo eu apresento o mercado de automóveis e esse lindo pôster do Team Lotus para 85. Apresento um detalhe aqui no final do vídeo. Vamos lá, seguindo aqui com o meu projeto de eternizar todas as páginas da revista 4 Rodas aqui no YouTube, passando apenas a revista em revista. Câmbio Trump Bernou 85, aqui estão seis caras de coragem. Isso aqui, ó, mandar um abraço para um amigo Daniel Menezes que falou que queria um vídeo específico disso aqui, ó. Não vieram muitas revistas, vamos ver se aparecer mais eu faço um vídeo só com elas, enfim. Aqui é o Guia São Paulo com essas dicas gastronômicas e culturais, né? Sempre muito legal. Como sempre digo, eu apenas a intenção aqui é eternizar as páginas na Quatro Rodas. No YouTube eu passo a revista em revista. Quero mandar um abraço a todos os meus amigos que sempre acompanham o meu canal, sempre me incentivam. Sem citar nomes, para não esquecer ninguém. Muito obrigado mesmo. Rodão aqui, ó, as propagandas legais. Novamente a propaganda Fit que contra a corrosão, né? Na linha de montagem, pós-pintura e o Uno na praia. Passarinho, o líder das birds. Hot birds. Sistema R1SR, uma linha inconfundível. Fica muito legal esse modo assim, né? Nunca vi, mas muito bonito mesmo. O Scott fica legal também. Correio técnico. Fusca. A qualidade e a tecnologia do líder. É o Fuscão. Meu carro. Meu outro carro é um Rolls-Royce. Sensacional, né? O Fusca que foi fabricado ainda até 86, né? Então estava no penúltimo ano do Fusca de fabricação. Álcool, gasolina. Copper Sugar. Com isso, a Copper Sugar ajuda você a encher o tanque e ajuda o país a não esvaziar os cofres. Painel, o que acontece no mundo do carro? Desempenho, emoção, segurança. Para quem sabe como essas coisas são importantes. Olha o Escortinho, que belezinho, XR3, essa linha vermelhinha, o aerofólio. Tem os modelos com teto, né? É inconfundível os farolzinhos de neblina, tal. Essas rodas do XR3 é muito lindo. Esse carrinho é muito bonitinho mesmo. Está aí uma coisa que não dá para explicar. O prazer, emoção de dirigir um Escort XR3. O prazer de perceber a beleza, o design, a elegância das linhas do Escort XR3. O prazer que continua do lado de dentro. Quando você percebe o conforto, o espaço e o acabamento cuidadoso. E a emoção quando você gira a chave e dá a partida. Aí você percebe a maciez, o silêncio, a estabilidade, a segurança. Tudo isso com muito desempenho. Potência, agilidade. Passe hoje mesmo num distribuidor Ford e descubra o prazer e a emoção que só o Escort XR3 85 pode lhe oferecer. Sensacional. Essas propagandas é muito legal, né? GM, 60 anos de sucesso. Eu já apresentei uma revista Panorama comemorativa dos 60 anos da General Motors aqui de 85, né? Muito legal. E falando em revista Panorama, visite o canal do meu amigo William Altelino. O canal dele se chama Alterino. Ele é especialista em revista quatro em revista Panorama e em Corsa, principalmente Corsa GSI. Ele tem um Corsa lindo e os vídeos dele são realmente profissionais. Ele lê, assistir o vídeo dele é ler a revista.
E ele também tem revista com vídeos com quatro rodas, com auto esporte, com outras. Mas o foco dele é Panorama, revista Panorama, que é uma revista exclusiva GM, uma revista muito linda, vale a pena acompanhar. Premium, o novo fit com mais força, o fitinho Premium na Senna. Para entrar na briga com os nossos carros médios, a Fit lançou o Premium, mais espaçoso que o Uno e com novo motor 1.500 centímetros cúbicos, chegou a 157 km por hora. Sensacional demais, hein? Aqui, esse ainda, esse aqui é o Premium completinho. Vendeu-se muito porque você via muito desse carrinho na rua, bem legal, né? A simplicidade de bem-sucedida. Iguais no preço e na apresentação, Chevette básico e Gol BX também disputam palma a palma a liderança de vendas entre os pequenos. Faça a comparação. Essa foto é bem legal. Olha que comparativo clássico, né? Sensação. Os anos 80 são incríveis, né? Foram incríveis. Esse comparativo é muito legal. Ah, antes que me perguntem, deixa eu ver se tem uma conclusão breve aqui para poder ler para vocês. Finalmente, o conforto levado em conta, faixa de mercado, mas nada além de. Não tem nada de conclusão. A conclusão aqui é cada um que faça o seu. Aqui estão tá os comparativos. Teve uma época que a quatro rodas também não falava isso, né? Enfim, não tem uma conclusão, pessoal. Antes que me perguntem. Você faça a sua própria conclusão. Aqui tá os testes, aqui a planilha, motor, desempenho, consumo, os números dos testes. E é isso. Lobo em pele de cordeiro. Impressões. Por fora apenas um sobre luxuoso carro de turismo, mas não o provoquem. Escondido sob o capô, o Lancer HP Executive tem um motor equipado com compressor, capaz de fazê-lo chegar rapidamente a mais de 200 km por hora. E andar lado a lado de muita Ferrari e Lamborghini. Lindo, né? Esse Lancia é lindo. Colinos. Nossas primeiras picapes a óleo vegetal. Tá aí, ó. A Fit, o óleo de mamona. E a Saveiro, a óleo de soja. Que era apenas um teste, né? Uma comparação, mas não vingou, né? Não tem como vingar também. Combustível com sabor brasileiro. Óleo de dendê. E seja, por exemplo, deixam as cozinhas para abastecer frotas de veículos. Da terra, do subsolo até o lixo. O país obtém combustíveis para substituir petróleo importado. Aqui, ó. Já estudava formas para abastecer os carros, né? A álcool tem um mercado de 6 bilhões de litros. Ao exterior, metano, energia, muitos barris de petróleo no lixo paulista, óleos vegetais, outros combustíveis. Nossa, se discutia bastante isso, né? Blindex, só aqui para você blindar o carro, né? Laminex da Blindex, tecnologia aprovada. Que legal, essa propaganda eu não tinha visto ainda. Muito bacana. 10 mil quilômetros com a Belina 4x4. Enfrentando obstáculos com garra de um Jeep, a Belina 4x4 prova em 10 mil quilômetros de uso que ainda anda bem na cidade ou no campo. Olha que legal, olha que teste bacana. Deve ser muito gostoso andar num carro desse grande 4x4, né? Confortável. O primeiro carro de passeio nacional com tração 4x4. Isso só pode tornar-se uma tendência lá. Saiu de Minas, foi até Alagoas, saiu de São Paulo, Rio, Espírito Santo, Bahia. Que passeio bacana. Deve ser muito legal ser piloto de teste, principalmente nesses anos 80, cara. Com quatro rodas, sair viajando, andando nesses carros assim. Incrível, né? O Turbo chega às nossas ruas. Escort XR3 Turbo, Santana CD Turbo. Com participação garantida. Em duas categorias do automobilismo nacional, o Turbo começa também este ano a mostrar sua força em nossas ruas e estradas. Veja como andam
com ele, o Scott XR3 e o tranquilo Sandana CD. Os dois são lindos, né? Ninguém precisa dizer ao consumidor brasileiro o que é bom. Ele já sabe. Monza, o carro mais de maior sucesso no Brasil, líder de vendas em 84. Sensacional. Monza, 600 mil motores exportados para os Estados Unidos e Alemanha. Projeto Opel, né? O que muda no motor e quanto custa? Capítulo 16 de Conheça Seu Carro. Sistemas de refrigeração do motor. Isso é extremamente importante. Qualquer motor de combinação interna precisa de um eficiente sistema de refrigeração, seja ar ou água. A difícil fórmula do carro ideal. Isso até hoje se discute, né? Carro ideal que você gosta, porque as... Bom, enfim, é o casamento de motor, câmbio, transmissão, chassi. É interessante esse tipo de discussão. A rica viagem dos nossos carros. Com a crise dos anos 80, o carro brasileiro precisou conquistar novos mercados. Para isso, foi aperfeiçoado e agora tão bom quanto os estrangeiros. O carro sendo exportado. Em 79, vendemos 409 veículos a outros países. E no ano passado, 196 mil a mais. Interessante, né? O Brasil vende de tudo ao exterior: automóveis, caminhões, motores, peças de reposição. Olha que lindo, a fábrica de sonhos parou. Isso, ó, olha o Puma, lindo, né? Mas olha que triste notícia. Sem conseguir vender os esportivos com as quais a maioria de nós um dia sonhou, a Puma teve que parar. Única saída, conseguir um novo sócio com boa saúde financeira. Um triste fim aqui da Puma. Esses carros são lindos. Até hoje é um sonho poder ver um na rua. Tem um, então... Enfim, como a Gurgel, como outros brasileiros, outras montadoras nacionais, não resistiram às crises e fecharam aqui um pouco da história. Só para pôr o mercado é de mínimo 150 carros esporte por mês. Lançado o primeiro modelo DKV Malzone, aqui, 70 GTE. Enfim, uma pena, né? Para reduzir carros de muito boa qualidade, a indústria tende a ser artesanal. Enfim, não vou ler a matéria, que isso aqui, só isso aqui já é um vídeo, né? Contar essa história. Falar e contar a história, quem contou a história do Puma, do GT Malzone e várias outras histórias, meu amigo Walter Júnior, do canal Quinta Marcha, vale muito a pena conhecer o canal dele. Opcionais, mas quase essenciais. A mais nova evolução dos pneus. Olha só o Alfa, que lindo. Antes, a rota da grande aventura. Aventura dos Andes. A paz conquista outra vez essas praias. Aqui tá mais um mapinha, bem ilustrado. Muito bonitinho. McLaren B, quem duvida? Velhos tabus como os do futebol dizem o contrário, mas é difícil acreditar que a McLaren deixe de ganhar este ano o bicampeonato da Fórmula 1 de pilotos e de construtores. Venceu 12 das 16 provas do ano passado e ninguém duvida de que ele tem hoje o melhor carro da Fórmula 1. Tá lá a Brabham, com o Nelson Piquet, a Ferrari, a Lotus. O McLaren era soberana nos anos 90, né? Incrível. Muito legal. Nas selvas de Bornan, seis brasileiros. A conquista de uma profissão. Supermoto. Tá aí, mais uma linda edição eternizada e apresentada. Vou apresentar aqui. Mercado de automóveis de março de 85. Apresentado agora. Isso aqui é muito lindo, ó. Deixa eu mexer na câmera aqui. GP Brasil de Fórmula 1. Team Lotus. Olha que lindo isso. Aqui tá a imagem do Senna.
Sensacional demais esse pôster, né? Muito lindo. Eu tenho alguns pôsteres, sonho em fazer alguns quadros, eu só não tenho um lugar ainda para colocar. Assim que eu tiver, eu vou escolher alguns e vou fazer. Vai ficar muito lindo com essas imagens, né? Sensacional.